Doideira, turma. Caiu a luz geral aqui. Bom que já retornou. Tá gravando, tá? Vamos pro gráfico que já perdemos bastante tempo. Ia fazer aquela passadinha pelo mercado internacional. Nem vou mais, que já estamos em cima do laço. Sorte que voltou. Então vamos aí dar uma passadinha, né, no começar pelo índice aí, que é o que a gente mais opera, né? Índice, a gente tinha essa grande estrutura, ponto fixo na tela, onde perdemos a mínima da estrutura, mas não chegamos a fazer um teste aí na mínima mesmo ali do Spring, né? Então temos essa possibilidade ainda. Mercado perdeu pressão, estamos aí com mercado desacelerando, né? Temos aí um encurtamento do impulso. E no dia de ontem o mercado trabalhou lateral, deixando aí um background que vai ser o que a gente tem para o dia de hoje. Certo? Dentro do dólar, mesma situação. Saímos aí do canal de baixa, tínhamos a estrutura e o mercado voltou a trabalhar dentro da estrutura, deixando aí também um novo background, testou a máxima da estrutura, estamos aí com um background pronto. Já em... Oh, caramba, eu tô no Ibov aqui. Então, pessoal, índice tem alvo ainda lá embaixo, né? Temos aí a estrutura, onde o mercado desacelerou e deixou aqui pra gente um background pronto. Ontem andou meio de lado, mercado ontem bem chato. Temos abertura aí, o mercado abrindo já lá em cima. Vamos trazer aqui para o 2 minutos. Dois minutos de índice. E de dólar. O dólar. Tem um background bem bacana. O mercado já abriu botando para baixo aí do background do dólar. E do índice inverso, né? Já abriu no movimento de SOS. Lá em cima, né?
doideira, acabou a luz do nada. Também tá um ventão aqui, cara, que parece que vai arrancar tudo, as coisas do lugar. Choveu ontem como se não tivesse amanhã. Pensei até que ia alagar tudo. Chuva, mas chuva. Tivemos ali alguns dados econômicos, IPCA mensal acumulado e tal. São dados econômicos de inflação importantes aí. O mercado pode já estar precificando essa. Nosso ajuste está em 124.959. 124.959. E do dólar, 5.173,5. E meio. Como é que foi ontem, pessoal? Conseguiram fazer alguma coisinha? O dia ontem foi complexo, né? O mercado andou de lado, né? Dentro desse range. O mercado andou de lado aqui dentro amanhã, o dia todo, né? Ficou chato. Eu fiquei travado ontem. Tinha bem difícil. Hoje tem CAGED, índice de evolução de empregos, às 9h30. Se sair no horário, né? Se eles não mudar para outro dia, em cima da hora.
Onde é que está a POC do índice? Olha o índice segurando na POC de T-2. E o dólar? Dólar tem uma VH aí embaixo, VAL. Perdendo essa VAL, temos alvo lá embaixo, né? Lá em 550. Alguém aí opera dólar? O dólar se desmanchando. Um pêndulo mínima de D-1. O índice acelerando. Eu ia fazer essa venda do dólar, mas eu não deu gatilho aqui. Perdi. Tava desenhado isso aí, né? Dei bobeira. Que dava para vender.
Aí temos uma máxima importante aí, né? D-2 ali, pontos aí de resistência para o índice. Um e 25 do ajuste, região aí do topo de D-2, dólar botando muito volume ali no 10 minutos, ó. Temos um volume amarelo, volume bem relevante fechando. Ainda falta 4 minutos, vai fechar, eu acho que azul, mas já mostrando aí uma intenção de oferta muito grande para o dia de hoje. O índice, estamos chegando ali naquele ponto de máxima de D-2, ponto com certeza vai ter resistência aí. Dá sim, Pascoal. Aqui, né? Estratégia agressiva, né? Show, Júnior. Muito bom. 250 pontos é muito bom. Ótimo. Dá sim, Pascoal. Eu vejo assim, quando o gap não é muito amplo, né? Dá. O problema é quando a gente tem um gap assim de, sei lá, quase 2.000 pontos. Aqui o gapzinho é pequeno, 400 pontos. Então, até 1.000 pontos o mercado dá para andar liso. Então, aqui daria assim. Aí sempre verifica assim, ó, pô, tem alguma resistência relevante aqui? Tem alguma coisa que realmente seja importante em cima. Se não tem, mete bala.
Muita força no índice, né? Testando aí a mínima de D-2. 1,25 do ajuste tem ali, é isso? Acho que é. Não, 1% do ajuste. Ajuste 25,50. Não, tá errado isso aí. O ajuste do índice está em 124,959. Zero setenta e cinco do ajuste. O que é de 25 e 25? Às vezes eu me confundo. Aí agora tá bem esticado, né, pessoal, para comprar. Tivemos uma pernada forte aí. Estamos ali numa máxima de D-2, então tá bem esticado para comprar. Quem quer comprar, espera um pouquinho, espera um movimento de pullback. A mesma coisa para o dólar. Estamos em uma região ali de 1% do ajuste, muito baixo para vender, espera um pullback. Sete minutos, teremos aí Caged, índice de evolução de empregos do Caged. Geralmente é um dado importante, pessoal. Então, se eles divulgar, que tem acontecido muito de eles prorrogar aí de um dia para o outro as coisas.
casa dos 126 mil pontos. Número psicológico, né? Chamado de bola. Demanda muito forte no índice, né? Nessa primeira meia hora aí da abertura. Primeiro pullback que nós tivemos aí, bem curto. Uma barra apenas. Mesma coisa no dólar. Lembrando que a gente tem Caged agora, 1 minuto. Às 9h30. É, Brasil sendo Brasil, né? Nada da notícia. Aí o cara fica esperando para não entrar contra uma notícia, ó, e os caras ficam nessa.
Temos aí o mercado perdendo força, então, né, pessoal? Vemos aí um encurtamento do volume e dois sinais de algo trading ali, mostrando que o movimento está cansando. Inclusive, virou o delta, né? O dólar, ó. Movimento forte, né? Climático, inclusive, né? Um delta negativo, positivo, positivo. Parece estar virando a mão, né? E novamente negativou no dólar, mostrando ali uma queda de braço, né? Temos um cluster e uma queda de braço ali no delta. Até agora nada do Caged, o estagiário dormiu no ponto.
Temos um cluster se formando, né? Movimento enfraquecendo a demanda. Tivemos dois sinais de algo trading e o mercado formou um cluster. Tínhamos aí um dado econômico para sair agora às 9h30. Já se passaram 10 minutos. Tiraram. Eu já imaginava. Toda a vida é isso. Nem está mais lá. Vamos jogar para amanhã, certo? Não deram conta de fazer os cálculos.
aumentando a oferta, então, aí na região do índice, o mercado travou. Temos um delta ali, né? Mostrando que tem gente tentando vender aí. Não peguei, Bia. Mas deu uma comprinha ali pela estratégia agressiva, né? Pascoal ainda comentou dela. Eu não cheguei a pegar essa. Dormi no ponto. Tava esperando um pullbackzinho, o mercado não veio fazer, só foi. Feriado nos Estados Unidos? Não diz nada aqui. Eu acho que não, Bia, porque senão estava aqui no calendário econômico. É, foi ontem. Memorial Day.
5 minutinhos para a abertura do Ibov. Vou fazer uma pausinha para ir ali buscar uma água e no banheiro já retorno. Retornamos então. Vamos para a abertura do Ibov.
se aproximando de 1% de alta aí o índice. Não tivemos um pullback, simplesmente foi, né? Tivemos ali um enfraquecimento aí da demanda e acelerou novamente. Não temos oferta no mercado até o momento. Vamos aguardar a abertura do Ibov, ver se se mantém essa demanda toda aí do mercado. Virando aí o saldo agressor, né? Então temos aí um saldo bem negativo lá no topo, um sinal de algo trade. E aí podemos então ter uma correção decente para o movimento.
IBOV abrindo aí com uma alta, né, de 0,64% nesse momento. Venda 10,4, rejeição da máxima. Sem pressão, ADH para baixo. Primeiro alvo, VWAP de área, final, Jack, volume. Muito bom, Júnior. Muito bom. Mercado perdeu pressão, né? Deu boa, hein, Júnior?
Muito volume, então maior volume do dia aí em cima da Jack praticamente. Temos aí então a finalização da pernada com um sinal de algo trading, maior volume do dia, então saindo em cima da Jack. Vamos ver como dá continuidade aí. Podemos estar aí diante de um pullback, né? 10 minutos fechando com uma certa rejeição. Apesar de ter muito volume nessa baixa, ficou parecendo um pullback, né?
dele oferta. Ofertante não quis perder a mão aí, entrando o volume, né? Então, aqui teve defesa, maior volume do dia, mas a oferta parece ainda ser muito maior.
Temos aí então uma briga, né? O Lume tentando defender a região da Jack aí por duas vezes seguidas, mas o agressor ainda é bem vendedor. Vamos ver aí como fica essa região. Perdendo essa região, nós vamos lá fechar o gap. Quiçá testar o fundo da estrutura que nós tínhamos na abertura. Dez e vinte e nove, abertura do mercado americano. Vamos ver aí como é que o mercado se comporta aí com o fluxo cambial. Esse movimento de correção, né? Entrou muito volume nessa correção, então ficou estranho. Mas a princípio nós estamos num movimento de pullback. Só que entrou bastante volume, né?
Foi-se embora. Demanda não teve esse ímpeto todo para segurar, né? Chegou a ameaçar aqui por 2 vezes. Agora a tendência é buscar o ajuste, né? Virou force, virou tudo. Tivemos uma briga abaixo da Jack ali com saldo, agressor bem vendedor. O mercado virou totalmente. Região podia segurar ali, era a região do 500, né? E perdeu já, foi embora.
Estamos aí na mínima do dia, praticamente, né? O mercado virou completamente. Próxima parada é o ajuste, né? Logo ali a gente não testou no dia de hoje. Então, rompendo essa mínima aí, ajuste. Eu acho que é o que pode segurar, né? Vamos arrumar aqui essa linha, que aqui também pode ser um ponto interessante.
Às 11 horas temos aí Confiança do Consumidor americano, dado aí com três estrelinhas ali de importância. Segurando aí para romper o fundo. Dez para as 11, o mercado deu uma travadinha, acho que está aguardando agora essa divulgação aí de dado, né? Estamos na mínima do dia. Fazer uma pausinha para ir no banheiro e já retorno.
Retornamos, então, 5 para as 11, dólar aí revertendo a movimentação após um background, né? Temos um background claro aí acontecendo para o dia em dólar. Vamos ver se há demanda suficiente aí para reverter. O índice não teve nenhum background claro no dia de hoje, subiu e desceu. O background que nós tínhamos era o de abertura. Um minutinho aí, então, confiança do consumidor saindo.
Dólar, então, confirmando a reversão aí do movimento. Force virando positivo, background, rompimento de background com volume, breakout. Aqui, inclusive, nós temos a estratégia moderada. O índice custando para chegar nesse ajuste. Ah, o dólar fez um movimento muito bonitinho agora, hein? Entrando volume, né?
Sem dúvida, Renato, eu tenho um layout aqui com a VWAP semanal, mensal e semanal. Mesmo sendo aí terça-feira, é um ponto que, ó, pode ver que o mercado está travado, né? Sempre é bom considerar. Tá ótimo, 310 pontos é muito bom. Trezentos pontos por dia, rapaz, é muita coisa, tá ótimo. Aparentemente demanda aí, né? Inclusive virou ali o saldo agressor.
Há uma tentativa de segurar o mercado na região de VWAP aí, né, semanal, mas a oferta não arrega, hein? E a tendência principal é baixista, né, pessoal? Travou o índice lateral, né? Já podemos considerar um cluster aí na região.
Pessoal, o mercado travou aí nessa região da VWAP semanal. Começou a entrar volume, né? Comprador aí, podemos então ter um movimento corretivo. E é isso, meus amigos. Índice movimento de hoje, então, foi direcional, né? Para cima e para baixo. Não tivemos backgrounds durante o dia, como teve aqui no dólar. Apesar de termos aberto o mercado já com background pronto, formado, tanto em índice quanto em dólar, durante o dia a movimentação foi mais direcional. E agora podemos estar numa região de correção. Começou a entrar volume, estamos na VWAP semanal. Delta já iniciando ali um movimento de troca de polaridade, né? Vamos ficar de olho aí nessa movimentação. Vamos encerrando por aqui. Amanhã tem mais, mesmo horário. Obrigado pela presença de todos e tamo junto. Falou!